Em 2018, foi realizada uma pesquisa com 75 estudantes do ensino fundamental de uma determinada escola, referente à leitura dos livros A, B e C. O resultado da pesquisa revelou que 5 estudantes leram os 3 livros, 7 estudantes leram os livros A e B, 8 leram os livros A e C, 6 estudantes leram os livros B e C, 10 estudantes apenas o livro A, 12 estudantes apenas o livro B e 15 leram apenas o livro C. De acordo com a pesquisa, pode-se afirmar que a quantidade de estudantes que não leram nenhum dos 3 livros é, assinale a alternativa correta. Pois bem, meus queridos, vocês que estão estudando para algum instituto federal, essa questão caiu na prova do IFSC, né, de Santa Catarina, questão envolvendo teoria dos conjuntos, certo? Que é uma questão que cai muito pelos IFs do Brasil todo, certo? Por exemplo, no IFCE aqui do estado do Ceará também cai bastante questão desse tipo. Então, vamos lá resolver. Então, esse tipo de questão a gente resolve pelo diagrama de Venn, certo? Então, são esses círculozinhos aqui que eu fiz. Como eles se referem a 3 livros, eu fiz 3 diagramas, que nesse caso aqui, ó, eu vou chamar do livro A, né, o primeiro. Esse aqui vai representar os leitores do livro B e esse aqui de baixo, o livro C. O importante sempre é você começar, ó, pela interseção, né, certo? Dos três. Como são 3 livros, qual é a interseção? 5, né? Então, 5 alunos, né? Aliás, 5 entrevistados aqui, ó, leram os 3 livros, tá? Então, aqui 5 pessoas, então fica aqui no centro, leram A, B e C, beleza? Quem leu A e B, leu 7 livros, certo, pessoal? A e B fica aqui nesse intervalo. Note que esses 5 aqui também lê A e B. Então, você já tem 5, né? Então, dos 7, você já tem 5 aqui. Então, você só vai colocar 2 aqui, tá? Agora, 8 estudantes leram os livros A e C, fica nesse intervalo aqui. 8, né? Como eu já tenho 5 nas 3, então vai ficar só 3 aqui, né? Ó, tá? Você vai fazer a subtração sempre da interseção dos 3, tá bom? E 6 estudantes leram B e C, que fica aqui. 6, como você já tem 5 aqui, ó, então 6 menos 5 igual a 1, tranquilo? E agora ele diz o seguinte: 10 estudantes leram apenas o livro A, apenas, somente, né? Então coloca 10 aqui, tá? 12 estudantes apenas o livro B, então coloca 12 aqui, ok? E 15 estudantes leram apenas o livro C, então coloca 15 aqui, tranquilo? Então olha só, ele quer saber quantos não leu nenhum dos três. Eu sei que foram 75 estudantes entrevistados, e aqui aparece um total de estudantes que leu algum tipo de livro, né? Quem está aqui dentro leu algum tipo de livro. Então eu vou somar todos. Vou começar pela interseção dos números em azuis. 1 mais 3, 4, mais 5, 9, mais 2, 11. Ó, tem 11 pessoas aqui nas interseções. Mais, aí eu tenho 10 mais 12 mais 15, tá? Mais 12 e mais 15. Essa soma aqui vai me revelar 48, né? Somando direitinho aí, vai dar 48 estudantes lê algum tipo de livro aqui citado, né? Mas o total de estudantes, né, na pesquisa que responderam foi 75. Dos 75, 48 leem. Quantos não leem nenhum dos três? É menos 48, tá? Então, 75 menos 48, pessoal, dá 27, tá? Então, o número de alunos que não leu nenhum dos três livros foi alto, hein? 27 alunos ou estudantes. Beleza, pessoal? Espero ter ajudado. Se gostou, ó, não deixa de deixar o seu like. Se vai fazer alguma prova, até mesmo do IFSC, deixa aqui nos comentários, certo? Curte o vídeo e até a próxima. Tchau, tchau.